ambientais. A 200 quilômetros daqui da sede da mineradora, nove pessoas que nunca tiveram nenhuma ligação com a empresa no campo de pimenta da Samarco, e mesmo assim, ainda hoje, sofrem as consequências da catástrofe. Hoje não aparece o trabalhador de greve. Esse momento de construção, ninguém conseguiu retomar a vida que tinha antes de a lama invadir o clima da praia. Vale a pena.